Bom dia, meus amores, bom dia. Ó, meu bom dia hoje, ó. Vamos enxugar a geladeira. Vamos enxugar a geladeirinha. Levantei desse jeito. Não dormi à noite. Que à noite o meu filho, o Miguel, né? Passou com febre. Não foi mais pra escola. E eu não dormi. Não, mamãe. E aí? Eu quero ir pra escola. Mãe, Tu sabe muito bem que a hora de ir pra escola é a Thalma, não sabe, Thalson? E é isso, meus amores. Enxugar, ó. Enxugar. Porque ela tá limpa, né? Só vou enxugar ela mesmo. agora ele não vai acabar. Dá pra uma enxugada. E o meu cesto hoje tá assim. Meu cesto hoje tá diferenciado. Meu cesture. Meu cesto hoje é diferente. E o cesto de vocês tá como? Já tomaram café? Já comeram? Como é que tá o cesto de vocês? Já estão na breja? Já estão aproveitando a cesta? A brejinha? Então? Aí tá. Fala aí. Fala aí pra mim aí. Deixa o menino em paz, Thalson Miguel. É, meus amores, é babado. Vamos enxugar a geladeira? Vamos? Vamos guardar? Não, minha gente, já enxuguei tudo, ó. Assim que fica, tá vendo? Enxuguei tudo, tirei tudo, limpei tudo. Pronto, já coloquei algumas coisas, agora eu vou guardar esse carro. Vamos guardar comigo? Bora. Eu guardo primeiro para depois ligar ela. Porque não dá, né? Não dá pra ligar e guardar. O que foi, mãe? O meu Miguel. Miguel, para de mexer com ele, Miguel. Para com o Miguel. Ó, muito chato. Pronto. Eu vou guardando, meus amores, de pouquinho, sabe? Pronto. E é isso. Aí aqui embaixo eu boto o resto das coisas. Eu vou usar. Vou esquentar pra comer. Fica assim, meus amores. Tudo arrumadinho, onde eu vou comprar mais coisas, né? Ó, tá vendo? Tudo bonitinho. Tudo numa boa.